Agora, os destaques internacionais aqui no Jornal Jovem Pan. Vamos até a Rússia. Uma enfermeira britânica foi declarada culpada pelo assassinato de 7 recém-nascidos e por tentar matar outros 6 no hospital em que trabalhava. O correspondente Luca Bassani já está ao vivo com a gente para trazer as informações. Boa noite, Luca. Boa noite, Vitor. A todos que nos acompanham, realmente uma história muito triste na qual uma enfermeira no Reino Unido ela foi condenada pelo júri popular dentro do Reino Unido após ser, obviamente, culpada pela morte de 7 recém-nascidos. Nós vemos que também na acusação está a tentativa da morte de outros 5. Nós vemos que ela injetava insulina e até mesmo ar nessas crianças recém-nascidas e, inicialmente, as investigações não levaram a crer que ela fosse culpada. Porém, durante todo esse processo, a polícia encontrou dentro de sua casa um bilhete na qual ela admitia a autoria desses crimes. Ela agora foi levada, obviamente está sob custódia da polícia e ficará por vários anos preso, além, é claro, de vários familiares quererem uma resposta do porquê que isso aconteceu, considerando que se trata de crianças indefesas que são vítimas deste caso realmente absurdo. A gente vai continuar acompanhando, mas realmente durante todos esses 10 meses de investigação foi uma história bastante controversa e, obviamente, as famílias esperam que a justiça seja feita, afinal, são crianças, como eu disse, indefesas, 7 delas, além da tentativa da morte de mais 5, portanto, um caso que promove também a comoção nacional no Reino Unido.